Área Sobrenatural. Thank you.
Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Bom, pessoal, estou aqui no local, certo? Me aproximei aqui e já vi que aquela aberração não está aqui, certo? Vou mostrar aqui para vocês. As velas estão aqui nesse lugar. Cara, isso aqui foi pancada, certo? Foi pancada o vídeo gravado aqui no local, certo? Para quem tá chegando aí e não sabe, aqui do local, certo? Havia aqui... Cara, escutei como algo tivesse feito assim, ó, no meu lado. Bom, infelizmente, pessoal, antes de eu continuar aqui com vocês aqui, conversando, eu tenho que explicar que é uma via, tá, de asfalto ali. Passam muitos carros aqui também, é uma estrada, onde muitas pessoas utilizam aqui para cortar pedágio, certo? Então, acaba passando muitos carros aqui, atrapalha. Vou tentar, sim, uma comunicação aqui no local, certo? Mas, infelizmente, esses carros acabam atrapalhando um pouco. É uma estrada? É uma estrada, é uma folha, eles têm que passarem. As pessoas utilizam aqui, tem como, certo? Mas acaba atrapalhando um pouco na minha comunicação com o que houve aqui no local. É onde eu vou tentar obter mais coisas, certo? Não está aqui. Eu acredito que eu vou estar colocando algumas imagens aí para vocês aqui do local, para que quem esteja chegando aí esteja um pouco mais informado sobre o vídeo gravado aqui pela primeira vez. Cara, impressionante. Cara, dá uma olhada nisso. E as velas não acenderam aqui no local, pessoal. As velas não acenderam, cara, pra acontecer isso aqui, ó. Olha isso, cara, ele tá trincando, ó. Eu vou estar fazendo um retorno aqui, trazendo alguns aparelhos, algo para tentar comunicar, um spirit box, algo do tipo. E é isso, até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. Cara, você é louco, olha, da intenção que tá estendendo o braço, pessoal. Cara, eu preciso trazer o gravador, algo do tipo aqui. Eu sei que tem muitos carros aí, certo, que vai atrapalhar, mas eu preciso, olha isso, cara, é impressionante para estar mexendo o braço ali, ó.
certo? Não está aqui. Eu acredito que eu vou estar colocando algumas imagens aí para vocês aqui do local, para que quem esteja chegando aí esteja um pouco mais informado sobre o vídeo gravado aqui pela primeira vez, que foi o vídeo anterior aqui no local. Ele está no YouTube, para quem quiser estar assistindo aí, tá? Eu acredito que eu titulei Demônio Estende o Braço em Minha Direção, algo do tipo assim, ok? Tá bem próximo aqui, é só vocês darem uma olhadinha aí para baixo, vocês vão encontrar o vídeo, certo? Para entender melhor, porque foi pancada aqui, pessoal, tá? Tiveram algumas coisas aqui, certo? Eu achei que eu ia estar encontrando aqui, não encontrei, só tá essas velas. Aliás, ó, tem uma aqui que já tá quebrada. Aqui também foi impressionante, pessoal. Tinha água aqui, ó, como é que tá agora, ó. Né? Deixa eu acender a lanterna de testa para ajudar um pouco. Tinha água aqui, pessoal. Foi impressionante quando eu comecei aqui a comunicação no local. E tinha algo que passou aqui, ó, marcando a água. Quer dizer, pessoal, para vocês terem uma ideia, muita gente fala assim: Ulisses, cara, por que você não usa um cal, algo do tipo assim, ao redor, para ver se pega uma marca, uma pegada? Bom, tá aí, ó, não foi um cal, mas a própria água que tinha aqui no local, certo? Acabou mostrando aqui, ó, uma forma, uma passagem da entidade, que no momento que eu estava fazendo a invocação, ela saiu aqui do meu lado. Por quê, pessoal? Eu estava com a câmera virada para cá. Eu estava com a câmera virada para cá. E no momento que eu puxei, que a claridade veio, a câmera mesmo para estar filmando pegou só a passagem dessa entidade aqui ao lado. Foi bizarro, cara. Foi bizarro pra caramba. E o que houve aqui também, né? Isso aqui acabou agarrando na minha perna de uma forma, pessoal. Aqui, ó. Como que isso aqui agarrava na minha perna daquele jeito, ó? Tem como, né? Foi impressionante. Aqui também, ó. Teve um inscrito que comentou, e realmente ele tá com a razão. Vou estar agachando aqui para mostrar para vocês, certo? Dá uma olhada nisso, pessoal. É um papel, ó. Eu peço licença aqui do local. Olha isso, é um papel, ó. Tá vendo? É um papel. Olha isso, ele não queimou. Como pode a garrafa ficar inteira preta, estourar? Ela não tinha estourado, mas depois, na hora que eu tava indo embora, ela estourou. Como pode isso acontecer, certo? Como pode isso acontecer e não queimar o papel e a garrafa queimar dessa forma aqui, pessoal? Olha isso, ó. Olha isso, ó. Olha aqui, ó. Olha isso, ó. Você é louco. Enfim, o final aqui foi pancada, certo? Aonde veio a tombar pra cá. Você tá louco. Eu vou estar sendo rápido aqui, ó. Mostrar também. É óbvio que quem quiser estar assistindo e entendendo um pouco mais, pessoal. Desculpa. É só estar assistindo o vídeo anterior que vocês vão entender um pouco mais. Só que eu vou tentar ser um pouco rápido, certo? Eu não entendi isso aqui, eu não lembro se tinha isso aqui, pessoal. Não lembro se tinha isso aqui, ó. Mas é uma coisa esquisita, porque o mato tá meio tombado aqui, meio diferenciado, certo? Mas deixa eu mostrar aqui pra vocês. Eu tava vindo ali na abertura, andando ali. Eu tava escutando barulho aqui, pessoal. Opa. Eu tava escutando barulho pra cá, ó. E aqui, ó, é onde tem essa linha do trem, a via férrea aqui, certo? Tá até levantado as madeiras maiores aí. Olha aqui, ó. Talvez tem pessoas que vêm arrancar pra usar de palanque. Aonde tá a outra linha? Eu mostrei só uma do lado de cá, né? Ó como é que é largo, cara. Isso aqui é, ó. Tem uma aqui, ó. Certo? Já tá muitas pedras. É a forma da estrutura aqui, certo? É a forma da estrutura. Eu tava escutando um barulho aqui nesse local. Ok? Você é louco. Enfim, esse lugar aqui foi onde aconteceu muitas tragédias do trem. Eu tô escutando algo próximo aqui, pessoal, vocês não têm noção. Ah, tá, agora é um carro que vem vindo ali. Mas eu tô falando pra vocês que eu tô escutando barulho diferenciado fazendo algo por aqui, certo? E vai acabar passando um carro. Eu escutei o barulho, brum, brum, brum. Com certeza ele vai fazer a curva ali, vai virar pra cá, vai acabar passando. Eu falo pra vocês, pra mim manter uma conexão, entrar em uma conexão, uma comunicação com quem é no lugar, cara, eu espero conseguir pra vocês hoje aqui, certo? Porque é carro que fica passando aqui na estrada, cara. Infelizmente não tem jeito, tá? Eu
Eu tava assim, escutando barulho ali. Se esses carros continuarem passando com muita frequência aqui, eu vou ter que esperar bem mais tarde, pessoal. Infelizmente, cara, eu vou acabar fazendo um corte no vídeo pra esperar até mais tarde, porque vocês imaginam? Como que eu vou entrar em comunicação com algo aqui no lugar e tentar me comunicar com um troço passando aqui toda hora? Eu não consigo, hein? Eu não consigo. O meu negócio é sozinho, eu só consigo fazer as comunicações sozinhos, certo? Aí eu falo pra vocês, uma estrada onde passa muita gente, tem curiosidade, né? Então, o que acontece? É dessa forma, certo? E, olha lá, eu vou fazer o quê? Você tá vendo? Imagina aqui, ó. Tô tentando entrar em uma comunicação com o que é aqui. Ou tentar usar alguma forma de conhecimento, vem, passa um carro do tipo assim, ó. É difícil, hein, pessoal? Tá? Então, eu não sei como que vai ser o vídeo aqui hoje. Estou retornando aqui porque o lugar foi pancada, tá? Deixa eu pegar outra lanterna aqui, apagar essa aqui. Eu tô aqui, o lugar é aberto. Então o bacana é usar essa aqui, ó, tá? Que ela clareia melhor. Eu deveria ter usado essa aqui ali em cima, mas ela, talvez ela fique reluzindo, certo? É o que eu tenho. Fez barulho de novo ali, ó. É o pior que eu tenho que explicar pra vocês, pessoal. Eu tenho que dar explicação aqui do local, principalmente para as pessoas que estão chegando. E se eu tenho que ficar quieto desse jeito pra pegar um barulho no meio do mato? Como que as pessoas vão entender o vídeo aqui? Aliás, eu preciso dar uma limpada nessa tela aqui, pessoal. Só um minuto aí, tá? Aqui, ó. Não vou desligar, não. Vou tentar limpar dessa forma mesmo. Ixi, parece que tá... Tirei a película aqui, então... Acredito que deve estar melhor agora, não sei. Caramba. Bom, enfim... Tá aqui o local, certo? Deixa eu dar uma olhadinha pra cá, pra ver se... É bem sinistro, né? É bem sinistro, pessoal. Só que essa quantidade de carro passando aqui não me ajuda não, hein? Eu vou andar um pouco nessa estrada pra lá, mas eu não sei, cara. Vamos ver como que vai ser isso aqui. Certo? É isso, eu trouxe o aparelho aqui, tá? O Spirit Box. Eu não trouxe o gravador porque seria ruim, cara. Imagina só, tem que pôr o gravador aqui. Lugar aberto, com muitos carros passando, isso atrapalha bastante. Então eu vou tentar usar o Spirit Box aqui no local, certo? E é isso, eu trouxe o aparelho aqui. Vou pegar aqui no bolso. Tá aqui o aparelho. Eu vou estar pondo as pilhas nele. Então eu vou fazer um corte agora. Caiu. Tá vendo? É muita coisa na mão, pessoal. Então eu preciso desligar aqui a câmera agora, ok? Tá, vou fazer um corte, certo? Pra mim tá pondo bateria ali, as pilhas. E usar aqui o aparelho, ok? Tentando pôr o volume no máximo aqui, tá, pessoal? Pra usar aqui o aparelho. Nem lembro mais, faz tanto tempo que eu não pego isso aqui. Nem sei mais como é que faz isso aqui. Era pra estar passando aqui a... Ver como é que tá a câmera aqui. Vou ligar outra lanterna. Existe algo aqui próximo a mim? Que... Opa! Existe algo aqui próximo que possa estar entrando em comunicação comigo nesse momento?
se comunique comigo através desse aparelho. Como? Atrás de mim? Cara, escutei uma coisa muito esquisita, pessoal. Tem? Cara, parece que eu tô vendo algo ali, pessoal. Deixa eu desligar esse aparelho aqui, guardar ele aqui, ó. Pegar outra lanterna, tá? Parece que eu tô vendo algo ali, ó. Opa, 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 opa. Cara, dá uma olhada, dá uma... Uma olhada nisso, pessoal. Cara, dá uma... Opa, opa. Cara, olha isso, pessoal. Ai, minha nossa. Cara, eu juro que eu vi algo aqui, pessoal. Eu vi algo aqui, cara. Eu vi algo aqui nesse lugar aqui, ó. Exatamente aqui, ó. Cara, eu vi algo aqui, pessoal. Vocês não têm noção disso, cara. Ai, meu Deus. Cara, eu vi algo aqui, pessoal. Eu tenho certeza que eu vi... Opa, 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 opa. Cara, dá uma olhada, pessoal. Olha isso. Olha isso, cara. Dá uma olhada lá, pessoal. Dá uma olhada, cara. Olha isso, cara. Impressionante, impressionante, pessoal. Opa, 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 opa. Ai, minha nossa. Cara, você é louco. Cara, eu vi algo aqui, pessoal. Eu tenho certeza que eu vi... Opa, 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 opa. Cara, dá uma olhada, pessoal. Olha isso. Olha isso, cara. Dá uma olhada lá, pessoal. Dá uma olhada, cara. Olha isso, cara. Impressionante, impressionante, pessoal. Opa, opa, opa. Eu não acredito. Ai, minha nossa. Olha isso, pessoal. E olha isso. Olha isso mexendo, cara. Dá uma olhada nisso mexendo, pessoal. Olha isso mexendo. Opa. Isso. Cara, impressionante. Impressionante, pessoal. Opa, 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 opa. Cara, não é possível. Ai, minha nossa. Cara, espero que a câmera esteja pegando tudo aí, pessoal. Deixar ela aqui no chão.
Bom, pessoal, eu acredito ter sido isso, que não conseguiram utilizar as velas. Não queima aqui, tá? Deixei a câmera aqui, ó, correu um risco desse carro ter passado em cima. Tentei segurar ele, mas quase que ele passa em cima da câmera aqui com as coisas. Eu falo pra vocês, não é fácil tentar entrar em comunicação com o que há aqui no local. Mas, cara, olha o que aconteceu já. Foi impressionante, tá? Eu queria acender essas velas pra tentar uma comunicação maior aqui no local, certo? Mas, infelizmente, acaba acontecendo isso. Quase o carro, onde passou a roda aqui, ó. Tentei segurar o cara saiu num pau da porra. Não foi legal o que ele fez, certo? E eu falo pra vocês, não é fácil tentar interagir com o que há aqui no local, certo? Principalmente por causa disso aí, ó. É um lugar difícil de estar gravando, certo? Deixei a Darkside longe ainda, hein, ó. Deixei a Darkside lá longe pra mim poder estar fazendo isso aqui. Cara, você é louco, pessoal. Foi impressionante o que aconteceu aqui. Da onde que veio isso, cara? Da onde que veio isso aqui? E olha aqui, ó. Olha isso. Olha aqui, ó. Cara, você é louco. E olha que eu tentei acender aqui, pessoal. Tá vendo? Interaja comigo o que há aqui no local. Se manifeste aqui na minha frente, eu peço. Cara, eu vi algo ali, ó. Eu peço que vós entre em comunicação comigo. Meu nome é Ulisses Deadline. Eu sei que minha presença desloca espíritos obscuros de lugares e cantos como esse. Entre em comunicação comigo. O que há aqui no local? Impressionante, pessoal. Impressionante, cara. Cara, cê é louco. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cê é louco. Eu vou estar finalizando o vídeo aqui, tá? Eu espero fazer um retorno aqui no local. Até a próxima com mais uma memória sobrenatural, cara. Impressionante, não é? Impressionante, não é? Olha isso aqui, pessoal. Dá uma olhada. Olha isso. Olha isso, cara. Olha isso. E olha aqui, agarrando em mim, ó. Olha aqui, ó. Olha aqui, ó. Cara, cê é louco? É isso. Cara, não é fácil, cara. Eu vou estar fazendo um resgate disso aí agora. Até a próxima. Uma memória sobrenatural. You may want today, but I'll see you at the finish line.
Sobrenatural.